Da esquerda, fechando a 7 Rodrigo Luiz Roncalho na Hayabusa dourada na pista do lado esquerdo. Na pista da direita ele, Messias Roberto com a Kawasaki Ninja número 44. Segundos 4 Aí dois dos maiores candidatos ao título gaúcho de arrancada deste ano em suas categorias. Eles correm em várias categorias com problemas de embreagem, tanto o Messias Roberto quanto o Júnior Micalauskas, tendo um fim de semana atribulado. Na saída de 1.7 no 60 pés, Punho Colado vai-se embora, fecha a 6 segundos, mais 500. A música do homem. Evandro Rebelato, mais um piloto da casa. Evandro Rebelato Leite, representando em Mirubá, na volta número 111. Uma arquibancada ou então a área de boxe, para que a gente possa organizar os carros, as motos, enfim, aqui na entrada de reta e prosseguir com as autorizações de largadas. Atenção, Mano Locatelli está sendo procurado pelo Gerson nos boxes da equipe Arcade. Queima de largada na pista da direita, 6.7 no tempo para o Munari. Scheifler de volta com a Hayabusa na pista do lado esquerdo, largando ao lado de Júnior Micalauskas, também de Hayabusa. Fechando as 6. A CBF abre vantagem geográfica nos 60 pés.
Jun ficou acima do recorde da categoria. O Beto Lula foi lá fora do buraco de buraco, melhor tempo. O mata-mata que vai encerrar as disputas deste domingo. Aí sim o mata-mata que pega pra valer. Vai pra casa, se despede. A versão passou a Kawasaki, não vai mais nada, queima de largada quando queima 7.624. Ainda tem essa briga, né? Tem sempre a briga pelos recordes, a gente faz o recorde gaúcho para cada categoria. E sempre fica a expectativa de quebra de recordes. Originais com preparação livre, motores já devem licença imediata. Vem aí, Lucas Oliveira. Em mais uma categoria se aproveitando para competir exatamente em todas as categorias. Nós tivemos o Daniel Maia na puxada anterior, vamos agora sim com